Pessoal, tudo bem? Finalmente fizemos o sorteio. Já tem a live aqui no canal, vou deixar aqui nos cards. Mas hoje é dia do vídeo que eu mais gosto de fazer, que vocês mais gostam de assistir, porque é o vídeo que tem mais visualizações, que é o vídeo de unboxing. Uhul, chegou minha caixinha ontem à noite e agora eu vou abrir com vocês. Vamos lá. Temos aqui plastiquinhos de sempre, né? Tem um quadrinho aqui, já gostei, vamos ver. Ah não, é a revista. É a revista. Com a capa do Batman. Comemoração da piada mortal. Comemoração da piada mortal aqui. Vamos ver. Acho que não veio nenhum quadrinho. Veio o Void. Ih, mudou a embalagem. Mudou a embalagem. Quem sabe essa eu consigo abrir, né, gente? Mais fácil. Quer dizer, o Coringa já tá solto aqui na embalagem, então vai ser bem mais fácil. Não vou mais rasgar as mãozinhas. Então vamos lá. Gostei. Gostei do Coringa. Tava faltando, né, na coleção. Ah, e dessa vez eles não colocaram aqui. Não colocaram aqui quem é que vai... Quem é que vai ser... Quem serão os próximos? Nós já temos... Ai, tem até marquinha no pezinho. É. Gostei. Minha coleção de ovoides tá ficando grande. Vamos lá. Ai, ai. Parece que é uma caneca, gente. Vamos ver. Ó, eu falei que é uma caneca porque eu vi esse símbolo aqui. Parece que é uma caneca. É uma caneca do Daily Planet? Sério? Ai, gente. Vamos ver. Ai, abre. Se eu conseguir abrir, vai ser ótimo, né, gente? Espera. Aí. Ai, meu Deus, que linda. Muito linda, olha. Daily Planet. Gente, imagina tomar café nessa caneca. Ah! Amei, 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 amei. Muito linda, meu café de manhã. Adoro caneca preta, gente. Acho a coisa mais linda. E esse desenho? Ai, adorei. Vou deixar aqui pra não quebrar. Ai, o que mais? Vamos ver. Camiseta. Eu não estou com a camiseta da caixa, da última caixa. Que eu vou deixar o link aqui, o unboxing passado, porque eu usei a blusa ontem na live, que eu vou deixar, né, aqui, então não dava pra usar, né? Vamos ver a blusa. Vamos ver essa aqui. Ai, gente, é muito linda! Olha isso! Olha isso! Que blusa linda! Olha os detalhes aqui, da Mulher Maravilha. Ai, eu tava doida por uma blusa da Mulher Maravilha. Eu até tinha ido na C&A, em Riachuelo, procurar uma. Mas feminina, né, da Mulher Maravilha. Mas, gente, essa aqui é muito linda. Olha essa Mulher Maravilha. Ai, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Olha essa Mulher Maravilha. Que coisa mais linda, não? Ai, gente, peraí, deixa eu limpar meu óculos, que eu não tô enxergando vocês direito. Quer dizer, eu não tô enxergando vocês, eu não tô enxergando é a câmera. Vocês entenderam. Vocês entenderam. Vamos lá. Agora sim. Agora sim eu posso ver melhor a camiseta que veio na caixa, ó. Tá aprovada a camiseta, eu gostei muito. Vamos ver. Um busto. Ó, duas caras. Duas caras. Essa minha tá personalizada como é, da caixinha, ó. Todas as caixinhas vêm personalizadas, né? Mas essa aqui tá personalizada dentro também. Vamos agora tentar tirar o busto, porque parece que tá bem encaixadinho. Ai, meu Deus.
Aqui. Olha, o Duas Caras tem a face normal dele, do dente. Está. Do Harvey Dente, está dourada. E aqui. Que legal. E aqui tem a moeda. Pra vocês verem. Gravatinha. Muito da hora, né? Aqui tem o número. Aqui, pronto, vocês conseguem ver. Muito legal. Ah, então, eu acho que era pra não dar spoiler, mas eu acho que a caixa também tinha que ser, né? Meio dourada, não? Vocês não acham? Deixei aí nos comentários. Eu acho que tinha. Vamos ver. Só isso, acabou? Oxi! Agora só tenho o pôster. Ai, levamos mais pôster. Ah, por falar em pôster, já fiz o orçamento para fazer os quadrinhos aqui de trás, então em breve teremos um lindo cenário. Tá bom? É que chegamos aos 100, né? Então temos que. Uou! Peraí, gente. Muita hora nessa calma. Deixa eu mandar uma versão da Mulher Gavião. Não sei, gente. Porque aqui embaixo tá escrito. Aqui, ó. Tá escrito. Tana. Como é que fala? Tanagarian. Que é o. O planeta da Mulher Gavião. Pelo menos na Liga da Justiça série animada, né? E é da DC, ó. Justice League. Coisa muito legal. Ai, fica mais espaço para mais um pôster, porque esse aqui eu gostei para pôr aqui, porque a ideia do cenário, gente, é colocar só posters de personagens femininas que vieram, né? E algumas outras coisinhas que eu quero espalhar assim também, tipo aqueles quadrinhos de Star Wars que eu mostrei para vocês, que eu ganhei lá no painel da CCXP. Alguns da Jasmine, que é a minha princesa Disney favorita, que eu já falei pra vocês no personagens femininas que me inspiram, aqui, que eu vou deixar aqui. Então, a ideia é colocar só personagens femininas, né? Então, acho que vai ser legal. Voltando aqui a caixa, eu tô achando que tá faltando. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco. Normalmente vem sete itens, né? Dessa vez só cinco. Deixa eu ver se eu contar direito, gente. Um, dois, três, quatro, cinco. Será que está faltando alguma coisa? Vamos abrir a revista para descobrir, né? Vamos lá. Não, são cinco itens. Cinco itens mesmo, gente. Acho que ficou óbvio que a minha favorita foi a caneca, né? Amei, tô apaixonada por ela, gente. Estou apaixonada. Eu comprei uma caneta permanente dourada, inclusive, acho que eu vou colocar meu nomezinho aqui, né? Só pra ficar de consciência. Eu adorei ela, adorei, adorei, adorei. E deixa aí nos comentários qual item vocês gostaram mais. Amanhã vai ter vídeo também. Amanhã vai ter vídeo? É, amanhã vai ter vídeo também, se tudo der certo. Com alguma coisa do show da Katy Perry, que é hoje. Uhul! Hoje à noite tem show da Katy Perry. Então, eu vou deixar aqui pra vocês se inscreverem. A bolinha, pra vocês se inscreverem. E vou deixar aqui um vídeo pra vocês assistirem, tá bom? Então, assiste aqui o vídeo. Vou deixar aqui, ó, pra vocês assistirem. Não esquece de dar um joinha, que ajuda muito, compartilhar com os amigos e aproveita e se inscreve aqui, ó. Só apertar essa bolinha, tá? Beijo. Tchau.